Ô Fábio, sua pergunta é muito boa. Sabe por quê? Muitas pessoas devem ter a mesma dúvida. E aí eu vou te responder simples e objetivamente. Se o médico desmarcou na data até 15 dias, você tem direito a um retorno sem pagar uma nova consulta. Mas aí, vou te dizer, não briga não. Vai lá, conversa com a secretária, conversa com o médico. O bom senso com certeza vai imperar e você vai ter o seu retorno como direito adquirido. Tá bom? Um abraço, obrigado pela pergunta, viu, Fábio? Bop, bop, bop.